O Albert chega agora trazendo informações para gente de golpe. É a ocorrência que não falta também, né, Albert Silva? Albert Silva, golpe em cima de golpe, hein? todo <laughs> dia praticamente uma ocorrência de golpe aqui em Três Lagoas, hein, meu amigo? É. O que chama mais atenção é a, é a criatividade, né, desses golpistas que vêm aí é, arrumando criatividade, não sei da onde, né? E fazendo vítimas. Dessa vez a história é com uma senhora de 65 anos, moradora da Vila Aro. Ela procurou a delegacia de pronto atendimento comunitário para registrar também um boletim de ocorrência. Ela disse né, que estava em sua residência, recebeu uma mensagem via SMS. Então tome muito cuidado com mensagens SMS no celular, tá? Recebeu é, essa mensagem com o um link. Nessa mensagem dizia que ela tinha feito uma compra no valor de R$ 2.890. Caso ela reconhecesse essa compra, era para ela ligar no 0800, né? Caso ela não reconhecesse, desculpa, né? E aí a é lógica, ela falou: "Eu ah, não fiz compra nenhuma, né, nesse valor". Ela entrou em contato com o 0800. Aí já começou a falar com o golpista. A vítima ligou nesse número. Uma pessoa falou para ela né, que tinha caído em um golpe, né? Nesse número de 0800, que tinha um vírus no seu celular e que era para ela fazer, né? É, ela pediu para a senhora baixar um aplicativo. Esse aplicativo, vou até falar para os nossos telespectadores e ouvintes, ó, é o RustDesk. Desk. É como se fosse um dex, o o desktop, né? Onde ela iria fazer aí várias operações. Né, que ela não recorda, né? E aí o que, que aconteceu? Essa pessoa conseguiu entrar no celular dela, ficou durante três horas, conseguiu aí fazer a movimentação na conta bancária dela, três horas, viu, Ana? E aí ela entrou em contato após essas três horas com o banco dela, o banco que ela é cliente, e aí o gerente do banco falou assim, ó, conseguiram entrar na sua conta né, nessas três horas que essa pessoa ficou aí logada aí nesse serviço, né? E aí conseguiram sim é, levar R$ reais De imediato o gerente acabou bloqueando aí a conta, né? E orientou ela para fazer aí o boletim de ocorrência. Portanto, olha só a criatividade, né? Os, os estelionatários, os golpistas é, entrando até no celular da pessoa em, em tempo real aí, com essa ferramenta aí, o Rust Desk, né? Como se fosse que o um OneDesk aí, em que o pessoal aí... Acesso o computador de outra pessoa, de outro lugar, dessa vez no celular. E através aí dessa ferramenta, desse aplicativo, conseguiu aí fazer aí né, o saque aí, ou transferir aí R$ 1.360. Portanto, muito cuidado, viu? Muito cuidado, porque todos os dias, essa semana foram mais de cinco golpes registrados aqui no plantão policial. Então o pessoal tem que ficar atento aí, Ana Cristina.